Já pensou em lembrancinhas premium? Aquelas que todo mundo gostaria de receber e que não ficam tão caras para dar. A Glênia trabalhava com forração de palco e precisou se reinventar na pandemia. Foi aí que surgiram os brownies de castanha e chocolate. Uma caixinha cheia custa R$ 29,90. Essas estrelinhas já são trufas de panetone, saem por R$ 20,00. E dentro do potinho, camadas de chocolate 50% alternadas com caramelo salgado e panetone. Toques que só a confeitaria afetiva tem. Trabalho muito com chocolate em torno de 50, 70%, algo que o meu cliente vai comer e dá vontade de comer de novo. E meus insumos, trabalho sempre com produtos de primeira qualidade, porque eu quero vender várias vezes para o mesmo cliente. Tem chocotone com creme de avelã, de chocolate intenso e brownie, e esse que ela vai cortar, de pistache com pedaços crocantes. Dos quatro panetones que a Glênia faz, este aqui promete ser a sensação do fim de ano, porque é um sabor que nos outros anos anteriores ninguém falou muito, mas agora, segundo a Glênia, veio para ficar, que é o pistache. Muita gente trabalha agora com esse sabor, mas qual que é o diferencial do seu? O meu, no caso da nossa confeitaria, é que eu trabalho com o recheio de trufa de pistache. A maioria das confeitarias estão trabalhando com ele em forma de brigadeiro. E o nosso é a trufa, por ser mais leve, para quem gosta de um doce, menos doce. Algo bem leve, ficou suave, experimenta. Claro que eu vou experimentar, né? E precisa pedir, né? Aí eu vou pegar um pedacinho aqui, porque ele tem um crocante aqui no meio. Vocês escutaram o barulho? Gente, é muito bom. Tem ainda a torta pão de mel no acrílico. Essa é ideal para sobremesas. Isso aqui é doce de leite com creme, quatro leites. Quatro leites. É um pão de mel na caixinha de acrílico. A proposta é essa novidade para ceia de Natal e Ano Novo. Ai, gente. Muito bom. Engraçado que tem doce de leite e não é muito doce, é leve. É leve, é porque é uma redução de doce de leite. Ele não está... No caso, a gente diminui um pouquinho o docinho, trabalha com ele, é uma redução para diminuir o dulçor, no caso do doce de leite. A Glênia recebe encomendas pelas redes sociais. Já tem muitas, mas sempre tem um espacinho para mais clientes. Ainda dá tempo. Falando em clientes, é principalmente a propaganda feita por eles que faz com que a Stephanie tenha cada vez mais encomendas de bolachas amanteigadas com raspas de limão e decoração com glacê real. Já tem clientes que já compram de mim já faz 3 anos, né? Desde quando eu comecei a produzir. E eles compram mesmo pela delicadeza, né? Para montar mesas postas, né? Como essas. Os biscoitos são lindos e também despertam memórias da infância. Lembra muito quando a gente era criança e assistia aqueles filmes natalinos, né? Não só por isso também, mas pelo tanto que eles são delicados, né? A decoração no glacê real, um trabalho 100% artesanal. Eles atendem mais o mercado de brindes. Por exemplo, o cliente compra em uma loja e leva de mimo os biscoitos natalinos. As embalagens com eles custam de R$ 7,50 a R$ 24,00. E já que eu recebi a difícil missão de fazer essa reportagem e de testar todos os doces desde o começo da reportagem, claro que eu não poderia terminar sem experimentar um dos biscoitos natalinos da Stephanie. Vai ser esse aqui, ó, com formato de árvore de Natal. Muito fofo, né? Mais um crocante. Gente, para quem quer lembrar aí a memória de criança, com um copo de leite gelado, vai uma delícia aí para o lanchinho, não só do Natal, mas para o lanchinho da tarde. Stephanie, tá de parabéns. É como se fosse um mimo, né? É algo que a pessoa, quando ela recebe, ela vê assim que a pessoa que deu para ela, deu com todo cuidado, com todo carinho, escolheu algo especial. Para aqueles que também querem uma renda extra no fim do ano, alguns passos precisam ser seguidos. É um momento importante de termos uma ficha técnica de precificação bem ajustada, a garantia de insumos de qualidade, a preocupação com a apresentação e com a logística de entrega. Uma vez que esses itens estiverem ajustados, eu tenho certeza que as vendas aumentarão e a qualidade dessa venda será bem melhor. Então, não perde tempo, oportunidade, barriga no fogão, bons negócios e vamos para cima.
A Deike e Sérgio são donos de confeitaria e, além de diversos produtos com a cara do Natal, eles sempre trazem uma inovação. Um dos destaques, o panetone de colher. Nós conseguimos agregar muito valor aos nossos produtos. Então você pode oferecer desde uma simples sobremesa, como merengue, uma taça trufada, até os panetones, que são muito legais para poder vender. Você tem uma marca bem bacana e usando materiais de excelente qualidade.